Quem não sabe, Guaramiranga é uma serra aqui no Ceará. Daqui pra lá é aproximadamente 2 horas de viagem. Vou estar compartilhando com vocês aqui em cima a distância aqui, da onde eu tô pra lá. Abastecimento da Pantera Negra. Hoje iremos viajar com minha esposa Amanda e também com nosso casal amigos, muito gente boa são eles. Amanda é o Giovanni. Saindo do bairro Cidade dos Funcionários, Fortaleza, no Ceará. Saindo 9h20. Previsão de chegada em Guaramiranga, aproximadamente 11 horas da manhã. Cerca de 2 horas de viagem. Queria pedir para vocês uma coisa. Peço que se inscrevam no meu canal. Curtam e comentem, assim você ajuda o canal a crescer. Isso faz com que sinta que vocês estão gostando. Não se esqueçam de deixar um joinha. Vocês conhecem esse trajeto? Comenta aí. Me segue lá no Instagram, Aventuras sobre Rodas. Sigam também meus amigos, as deles aí embaixo, @M4ND_inferior, Viu4RTI, @AMANDABORASCIS, @JOAVR e ITAS-inferior 88. Para parcerias podem me chamar no meu direct no Instagram. Saindo da BR-116, sentido quarto anel viário.
Estão curtindo? Não se esqueçam de se inscreverem no canal e dar um joinha. Agora vou pegar a Avenida Doutor Mendel Steenbruch. Essa mesma avenida é a continuação da 660. Nesse exato momento, estou passando perto da Ceasa no município de Maracanã.
chegamos aqui no Recanto da Cachoeira, que é muito top mesmo, muito bom mesmo. Aqui na Serra de Guaramiranga. Vamos lá, vou mostrar como é que tá lá dentro, para vocês verem. Só, entendeu? Uhum. Mancho, eu sei que eu vou precisar comprar um sapato esse tempo, né? Porque eu comprei esse daqui, ó, pra ir pra faculdade, né? Uhum. Normal, saltos quanto, mano? Acho que eu nem ligo muito, não. E já serve, né? Aí as mulheres não, as mulheres querem saber, não quer comprar um pra cada ocasião. E o botão não lá de baixo? Não, do Alô Drink não. E a mano? Qual da? A branca pra todo canto. É igual o relógio. No relógio eu perdi, né? Aí eu disse, não, vou comprar um relógio pra mim. Aí ia, olhava e nada. Ia, olhava e nada. Passei uns 2 anos assim, namorando com o bicho e... Lá tem o, né, 2 restaurantes. É? Olha. Vai de salto, é legal. Galera, muito bom essa cachoeira aqui que a gente tá, ó. Sente só a pressão dela. Olha isso, ó. As coisas de Deus são perfeitas. Olha isso aqui, ó. Muito bom mesmo, muito bom. Muito forte. Aqui só é meio perigoso porque escorrega muito aqui. Todo mundo aqui caiu do nosso grupo. Ó, essas pedras aqui escorrega muito. Mas é muito bom. Tem aqui que é só um buraquinho que dá pra nós nadar. Ali na frente também, dá pra ficar de boa. Só ter cuidado pra não escorregar. E aqui qualquer coisa tem um salva-vida, né, ó. Rapaz ali, ó. Muito bom mesmo. Tô cheia, mas comida tão boa. Tá. Agora vamos sentindo o centro de Guaramiranga. Olha aqui pra cá. Esse local é muito lindo. Gente, estou aqui nessa capelinha aqui em Guaramiranga que o povo diz que é assombrada ela. Olha aqui. Estou assombrada aqui em cima.
chocolatinho puro. Quem aí gosta? Eu deixei metade do recheio. A casca tava inteira. Aí comeu a casca. Sabelo é gostoso, hein? Era eu comendo e tava na conta hoje. Eita, olha aí, ó. E 2 graus na chuvazinha aqui em Guaramiranga, galera. O chega bem, né, mano? Não é não? Chuvazona. Chuva em Guaramiranga. Bora descer devagarzinho, mano. Bota aqui uma sacola que é lá. Aqui vai umas fotos de lembranças. Espero que estejam gostado.